bom dia. Bobo, bobo, bom dia. Filha, o que que tá acontecendo? Eu escutei você gritando. O meu dente tá muito mole, eu tô com medo de tirar. Você tá com medo, meu amor? Qual dente que tá mole? Oh, meu Deus, vem aqui com a mamãe. Mamãe, ajuda. Vem cá. Vem aqui. Nossa, Laurinha, ele tá bastante mole, filha. Você tá com muito medo de tirar? Sim. Oh, meu Deus. E se a gente fizer o seguinte? O que é? Você vira Mulher Maravilha. Ah. E aí, você tira o dente. É, eu fico com coragem de tirar o dente. Isso, Laurinha. Então, bora? Bora, então? Então, bora! Laurinha! Olha só, Laurinha, você virou a Mulher Maravilha! Agora estou pronta para tirar o dente! Você vai tirar o seu dentinho? Vou! Nossa, que corajosa! Então, bora! Bora! Opa, mas antes, deixa o seu like, se inscreve Verdade. No canal. Pessoal, eu estou pronta para tirar o meu dente. Ah! Nossa, Laurinha! Que corajosa! Tá pronta para tirar esse dente? Não! Não está pronta, Laurinha? Não. Tá com medo? Sim. Mas não precisa ter medo. Você lembra que você tirou dois dentinhos? Qual foram os dois dentinhos que você tirou? O primeiro, eu tava lá no salão, eu tava brincando lá, aí de repente, pá! Você mesmo que tirou, né? É. Tirou o dente e veio correndo mostrar pra mamãe e pro papai. O outro dentinho da Laura caiu assim, ó. A gente colocou um fio dental aqui, e... Esse dente? Foi esse mesmo. A gente colocou um fio dental nele e pum, puxou. Doeu? Não. Não doeu. Foi divertido? Sim. Foi divertido. A Laurinha tava com o mesmo medo. É normal. Não tem problema você tá com medo não, filha. Tá tudo bem, tá bom? Tá tudo bem, não tem problema. Alguns momentos depois... Voltamos com o dentinho da Laura super amarradinho, gente. E olha só. Tá muito facinho de tirar. Quer puxar você? Não. Não? Quer que a mamãe puxa? Então tá bom. Olha só essas mãos aqui agarradas na cadeira. Então vamos lá. Lá, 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 lá. Levanta a cabeça. Isso. No um... Deixa eu ver, paizinho. E vamos lá. Um, dois, três e um. Oh! Oh! Aqui, ó. Aonde que tá? Meu Deus, a gente perdeu o dente. Laurinha achou. Gente, olha a bagunça que tá aqui do nosso. Dos nossos vídeos de escola, mas a Laurinha achou! Yeah, senta aqui, vamos ver esse dente! Olha só, gente! Vamos lá lavar? Sim! Bora! Dá aqui o dentinho na mão da mamãe. Isso, pra não perder no ralinho.
O que que foi? O dente saiu igual um foguete. O dente saiu igual um foguete, né, Laurinha? Fez só. E veio lá no espaço. Foi lá no espaço. Senta aqui pra gente ver esse dentão aí direito. Olha, gente, o tamanhão do dentão da Laurinha. Olha isso. Nossa, a Laurinha tá tremendo, filha. Calma, meu amor, tá tudo bem, já foi, já passou. Sim, filha, você tá linda. Olha só como você tá linda, Laurinha. Pessoal, se vocês gostaram da janelinha da Laurinha, deixa o seu like. Deixa muito like nesse vídeo, gente. Sim, pra casa dos dentes dá muito dinheiro. Eita! Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Tchau! Até o próximo vídeo! Parte 2!